There are good mornings. Those with warm tea and the purple light. Then, there are mornings without tea. Or any light at all. Where you wake up and find your fortune lost. Taken from you. Possibly forever. Pronto, estou de volta. Ready, I'm back. Primeira vez que eu vou trazer esse jogo aqui no canal. Já joguei isso zilhões de vezes, mas é a primeira vez que eu trago aqui. E vamos ver se o pessoal gosta, né? Não sei se a galera gosta desse jogo. Acho divertido. Sempre amei esse jogo, desde a época do iPhone. Porque esse jogo era exclusivo do iPhone em 2014. Acho um jogo interessante. É um jogo de tipo Rayman, na verdade. É tipo 2D. Só um instantinho. E bem-vindo de volta, Gabriel. Ué, estranho. Deixa eu só reduzir o brilho aqui do iPad aqui rapidinho. Era pra estar carregando. Deu uma bugada no iPad. Enfim, deixa eu só ver o que a gente pode configurar aqui. Nada, né? Mostrar a legenda. O que aqui? Crédito, né? É. Então não tem muito ajuste pra fazer, não. Tipo, vambora. É que esse jogo foi adaptado de mobile, né? Então, assim... I used to be Leopold the Golden, Leopold the Fortunate. They called me the grand inventor of greatest engineering. But when my fortune was stolen, I was only the fool. And there was trickiness involved, for the thief had dropped my gold like breadcrumbs through the woods. I left in haste with a note to my wife. Matilda, dearest, I have gone to catch a culprit. I hope to be back by evening supper. Yours kindly, L. Estou aqui. Tô tomando choque do meu fone de ouvido. Tomando choque do seu fone de ouvido? Quê? Como assim, meu Deus? Arrebentou o fio? É bem que esse jogo é um jogo indie. Eu gosto do jogo. Não arrebentou o fio? O que aconteceu, gente? Não sei. Yes. Mas é o quê? Da Sony? Da Samsung? Inclusive tem um review sobre esse jogo no meu site, é muito antigo, muito, muito, muito antigo mesmo. Samsung? Bom, se tiver na garantia, não sei se está na garantia, você pode trocar. Se não tiver, realmente não tem muito o que fazer. A não ser ter que comprar um outro. Mas que estranho, dando choque. Porque geralmente quando isso acontece é quando tem algum fio, alguma coisa arrebentada ou deixou cair, o que não é o caso, né?
Voltei, bem-vindo de volta. Depois, mais tarde, eu devo. Não, depois desse jogo, né, eu vou ter um compromisso, uma reunião pra fazer. Mas depois, mais tarde, eu devo jogar. Spider-Man. E aí, depois, eu vou jogar. Voltar a jogar Gears of War 5, modo campanha. E voltar com o modo multiplayer, que agora tá mais estável. O modo multiplayer no lançamento tá meio zoado. Ai. Não! Sacanagem. Já não vou ganhar todas as estrelas nessa fase. Porque uma condição pra você ganhar todas as estrelas é não morrer. Que é praticamente impossível, né, nesse jogo. Porque, tipo, esse jogo é tipo. Na época, eu lembro que eu fiz um review desse jogo em 2014. É comparado com Dark Souls em alguns momentos. Não é exagero. Essa fase aqui é tranquila, mas. Adiante. E tem muito puzzle, eu acho muito da hora. Jogo estranho, bicho fofo. Caso é um jogo indie. Cara, essa parte é difícil pra caramba. Olha que louco. Você tem que pular e sair correndo lá. Não ganhei todas as estrelas porque. Aliás, ganhei sim. Ah, tá, só pode ter uma fatalidade. Eu tenho que chegar a 2 minutos e 50. Né? O foco aqui não é conseguir todas as estrelas, definitivamente. Aqui tá na fase 2, eu não passei disso, porque eu na época eu comprei o PS4, mas eu não joguei. Vergonha. Isso foi tipo 2015. Porque eu já tinha jogado esse jogo no. Eu tenho no iPhone, até hoje. Em 2014 ele era exclusivo. What is this mysterious contraption? Estrelas, pega as estrelas, que agonia. Não, porque senão vai levar muito tempo e daqui a pouco eu tenho que sair. Então, tipo, senão a live vai ficar enorme também. Uma vez eu fui focar em. Não era estrela, era pegar outra coisa, né, Miguel? Live durou quase 4 horas, eu fiquei, gente, não. Eu tinha planejado pra jogar outros jogos, só joguei um jogo. Mas é o que eu lembre, eu posso estar enganado, tá? Não muda muita coisa no jogo, não. A não ser você ganhar uma conquista, né? Pra você ser mestre e, tipo, e pegar tudo. Nossa, quase que eu morri ali. Eu já li os comentários. Por um segundo. Não, isso aqui é sacanagem. Cara, por um segundo eu não consegui 3 estrelas. Vocês estão entendendo o nível de decepção?
Mas isso aqui nós quer ver, gostamos mais que você jogue um só. Pior que não, eu fiz uma enquete, teve uma vez que tinha muita gente assistindo. E o pessoal falou que, tipo, até mesmo no servidor Discord, o pessoal comentou que gosta que eu faço mais lives de jogos distintos, pra que, não só que as pessoas conheçam mais jogos, mas também pra. E eu também concordo, mas é. Eu me divirto mais. Eu não consigo ficar muito tempo no mesmo jogo. O jogo tem que ser muito, muito bom. É muito raro eu ficar no mesmo jogo muito tempo. Na época da Twitch eu mudava de jogo 30 em 30 minutos. No YouTube eu sou mais disciplinado. Levo uma hora, no mínimo, né? Que é o tempo mínimo que eu estabeleci. Before I went deeper, I paused to imagine the thief. Cousin Victor was a suspect. His moral compass twitched like broken clockworks when gold was near. But Aunt Olga had passion. Her pursuits for pure metal were fierce, with no compassion. And Uncle Sergei was the ruthless one, our wolf of the lands. But we used to laugh together. Now we had not spoken in years. It was their loss. But despite this pickle of a trap, I followed the gold underground. I was choiceless, at least momentarily. Só um instante, gente. Tá, tô aqui. Só ver o que vocês estão comentando. De vários jogos, chora mais estrela. Eu não gostei desse jogo. Então, tá vendo? É assim que a gente coleta feedback. Porque, tipo, tem jogos realmente que eu sei que vocês. Que, quer dizer, eu não sei. Que eu descubro que vocês não gostam. E aí eu não trago de novo. Teve um que eu trouxe, por exemplo, foi o Gears of War Judgment. E o jogo realmente é ruim, tá? Tipo, até a própria Epic Games depois disso nunca mais produziu nenhum Gears of War. E o que aconteceu? Eu fiz a live, né, normal. E acho que, se não me engano, recebeu 6. Foi isso, 6 dislikes o vídeo. Repito, 6 dislikes, só 2 likes. Resultado, não trouxe mais o jogo. Entendeu? Porque em outros Gears of War. É um jogo indie. É igual, por exemplo, uma vez eu trouxe aqui o Super Meat Boy, que é um jogo bem antigo já. Teve uma galera que gostou, tem uma galera que não gostou. Mas é. This looks a bit dangerous. É. Mas obrigado pelo feedback, o Gabriel. Porque se vocês não falaram, gostei ou não gostei, eu não, realmente não vou saber. E aí eu vou pensar que vocês estão gostando e vou continuar trazendo o jogo. Entendeu? Lógico, eu tenho que me divertir também. Esse, de fato, não é um jogo que eu vou ficar jogando toda hora, tipo, de qualquer forma, então. Some kind of puzzle. Ah, tá, tem que fazer. É tipo um pinball dele. Mas só ver por que o iPad da tela tá. Ei, iPad. Já foi melhor. 2 likes e 2 likes. Sem problemas. O YouTube considera engajamento. Então pro YouTube, tipo, whatever. Agora abriu aqui. Papai Noel. Não pergunte por que eu chamei Papai Noel. Não sei. Eu não sei. Deu ruim aqui, eu gostei do jogo. É,
É, o jogo é interessante, só não é o tipo de jogo que eu jogaria toda hora, tipo, mas é, o jogo é legal. É um jogo indie. Tipo, quando ele fica grande assim, é quando eu pressiono, aperto o X e seguro. Ou o cruz, tipo, é que estranho falar apertar o cruz. Aí ele fica meio que planando. Eu acho o jogo interessante. É um jogo antigo já, de 2014, não é um jogo novo. É um jogo curioso, eu diria. Por exemplo, eu não ficaria 4 horas jogando esse jogo. Nunca. Eu tô de olho até no tempo aqui. Quando chegar 1 hora de live, eu já encerro. E são vários especial, não sei o que é, deve ser alguma coisa relacionada a action, ou bônus, sei lá. Ele é tão fofinho, mas é feio. Deixa eu ver uma coisa aqui, gente, rapidinho, peraí. Engraçado, tá bugado aqui pra mim. Esquisito, peraí. Meu relógio me avisando também. LinkedIn. This looks ei, caramba. Dangerous. Calma. Um cantinho. Papai Noel. Vambora. Tem que ser cronometrado aqui. Deve ser rosa e não ter bigode, se chamar Kirby. Aí seria Nintendo, né? Aí o criador receberia um strike. Falei strike. Calma. Gente, eu falei strike, a Siri que tá pesquisando aqui strike. Não. Não pedi pra você pesquisar Strike. Ah, meu Deus. O que você vai fazer? Tirar o jogo ou continuar? É, eu vou continuar, tipo, até bater uma hora. Eu tenho uma meta, todas as lives, sem exceção aqui no canal. Eu fico jogando, no mínimo, o jogo pode ser horrível. Eu já tive que jogar um jogo tenebroso. Eu tenho que ficar no mínimo uma hora. Mas dependendo do resultado, né, se o pessoal gostar ou não, eu posso, ai meu Deus, eu posso trazer ou não de novo, entendeu? Mas enquanto isso a gente tá aqui conversando. Eu estou aqui. Ai meu Deus, por pouco. So close. Calma, deixa eu chegar ali, né? Sim, senhor. Vamos lá pra cá. Pega impulso. E pimba. Yeah. Ah, sacanagem. Mas ok, eu tinha que ter, não tinha que ter parado, tinha que ter só pulado. Não, de novo! Show não está na direção, porque tu não gostou, Gabriel. Ah, meu Deus. Ah... Achei neutro. É, não é aquele jogo... Não é aquele jogo best-seller, tipo, mais vendido. Calma, Juan. Mas eu digo de novo, é um jogo interessante. Bom, finalmente. Ai. Oh, meu Deus. Eu gosto de jogo multiplayer. Então, se você gostar da live de hoje, vou trazer Gears. E não sei, vou trazer outro jogo também. Vou tentar trazer um jogo diferente.
Mais um jogo diferente. Calma, tem que chegar ali em cima. Pronto, cheguei. Não! Sacanagem esse. Pronto, finalmente. What's this now? Entra aqui no carrinho e segue adelante. Calma, estão aumentando. Ele olhou pra baixo. Boa. O jogo tem tudo quanto é lugar, a gente tem celular, tem PC, tem aqui no PS4, no Xbox, console, tudo. Eu só não sei se tem Nintendo Switch. Pelo menos teve checkpoint. Eu só não sei se tem Nintendo Switch, sendo bem sério, mas eu acredito que deve ter sim. Não tenho certeza. Quase que eu não pego o item especial ali. Bloquear tudo ali, vamos lá. Tudo aqui. Nossa, tem que bloquear cada pontinho daqui, vamos lá. É que não é tão difícil. Vem aqui. Aqui. Pronto. É mais simples do que a gente imagina. Well, look at this. Essa parte do trem é legal. É quando você tá indo de um ponto a outro. Tem uma baita seta dizendo, fique aqui. Estranho, estranho, né, gente? Lembrando que na época esse jogo foi o maior sucesso, porque, tipo, um jogo com esse gráfico no celular, um jogo divertidinho, né? Sobreviver. Você me lembra Cuphead. Cuphead é um outro jogo que eu pretendo trazer aqui no canal. Eu tenho ele no tudo quanto é lugar. PC, Switch, console, no Xbox. Falei Switch de novo, gente. A Siri veio. I approached Cousin Victor's port. He used to be a treasure hunter, splitting the oceans for fortune lost. But a violent storm tore his ship apart. They assumed he was torn as well. But he came back, barely living. He was himself a wreck after this. Quiet at home with his wife and children. He declined my offer to build him a new ship. I told him he should not fear to sail the oceans again. He told me I should go away and not come back. Now perhaps his sight was set on the greatest treasure he never found. My gold. Tá só resolvendo uma coisinha aqui. My gold. É, por isso que é Leo's fortune. Fortune. Que é o tesouro. Não, o tesouro seria treasure. A fortuna do Leo. Leo. Que é o personagem. Então entra aí, vamos lá. Ah, ele olhou pra mim, porque tô indo. Não, porque eu tô usando um iOS beta, por isso. Alguma coisa bugou ali. Alguma coisa voltou agora. Não sei, alguma coisa fez barulho. Não gostei disso. Calma. Vai.
This looks a bit dangerous. Acho que eu vou ter que me enfiar dentro desse canhão, não me lembro. É, não. Muito clichê, né? Tá. Tem que abrir aquilo ali, vambora. Coisa aqui? Não. Ah, eu acho que... É, tem que pegar essas caixas, não é isso? A mapa de memória é sim, né? Era aquela ali, já era, né? Tudo bem. Só Não, volta não. Ah, meleca. Ah, chateado, meu chateado. Ah, grita, fala, dor de cabeça. Então dá o dislike. É, o dislike só vai garantir que na próxima, não vai ter uma próxima live desse jogo, mas eu ainda tenho, deixa eu ver. 20? Não, 20? É, não, calma. É, 27 minutos ainda de gameplay. É. E fica chato, sei lá, porque o jogo tá fazendo esse feito em mim. Você vai gravar o quê? Aquele jogo Roblox ou Minecraft? Ah, já lembrei o que eu tenho que fazer. Uma catapulta. Ah, é verdade, Minus eu não... Ah, lembrei agora. Count Strike Go. Puzzle.
another puzzle to tease with my mind. Alguma forma de abrir aqui, deixa eu ver. Se fosse pra eu gravar, eu tinha que pedir mine pra você. A sensação que estou tendo com esse jogo agora é: quero dormir, me deixa em paz, faz algum bicho estranho. Ah, demônios, demônio, sei lá. Reduzir um pouco o volume da música, pronto. Gente, não sabia que esse jogo te dá essa sensação não, pra mim tá normal. Eu tinha que ter pulado ali, né? Em breve teremos as lives de terror. Total já são 9 já, com todas as correções monetárias. Com minha webcam ativada. Ah, tá, tem que usar aquele graveto ali, tá bom. Eu acho o jogo bem feito. Tipo, eu digo a estratégia do jogo. Level 7. E aí a coisa vai ficando mais esquisita, porque o jogo vai ficando difícil pra caramba agora. E olha só, obrigado por mais 2 inscritos no canal. Thank you so much for 2 more subscribes on my YouTube channel, I appreciate it. Okay. Not sure this is a good idea. É, não era uma boa ideia ter feito isso. Ambulância. Bora, cachorro. Tá, beleza.
Por isso tá me chateando, você pode dar um mine. Então, você pode, se você participar do sorteio, você pode ser, acabar sendo escolhido. E eu desejo sorte. Sem condições de fazer 3 estrelas. Cara, é difícil. Tipo, pode parecer que ah, mas é fácil, o rank é ruim. Não, é difícil. Tipo, eu não tô a fim de refazer a fase pra pegar estrelas adicionais. Sendo bem honesto. Ou sincero. Ah, fui eu. O que foi você? Eles pensam que você é esperto em poder. Não quer? Poder Dumbo, eu realmente também não gostei desse jogo. Ah, é. Tá, tem que descer aqui do lado do coisa aqui. Acho que é culpa dessa música mesmo. Sorteio do quê? Então, volta e meia algumas lives que eu faço aleatoriamente. Principalmente quando tem muita gente na live. Eu faço sorteios aleatórios. No meio da live, tipo, o bot, eu dou o comando, todo mundo que estiver na live ele captura e ele sorteia alguém. Aleatório. É literalmente aleatório. E aconteceu anteontem, então é recente. Geralmente acontece de 2 em 2 semanas. Geralmente. Porque eles têm opção só para jogadores casuais. Meu caso, casual player. Teria que fazer speedrun. Não, negativo. Speedrun é só pra pro player, não é pra mim. Como eu não sou pro player, tô tranquilo. Não tem como desativar a trilha sonora do jogo. Esse é um problema, eles não dão essa opção. Eu vou reduzir o volume do jogo, peraí. Pronto, acho que resolveu. Não tem como reduzir tipo, manualmente. Eu reduzi pelo software. Placa de captura. Chegar ali, tá, vamos lá. Ué, como é que o negócio já foi ali? Não entendi o que aconteceu. Ah, me dá dor de cabeça, olha que o Just Vive então pra mim tradicionar pior de todos os jogos. Tem pior, principalmente tem jogo velho que eu já conferi que só Jesus, que aquele som 8 bits em exagero. Tem som 8 bits que é legal, mas tem alguns que, meu pai do céu, dá uma tontura na cabeça. Eu já vi jogos que só Deus. Eu não aguentei ficar muito tempo no jogo, não. Principalmente porque não tinha como você mutar o som. Ganhei nenhuma estrela, só experiência. Mineirinho. Mineirinho.
Peraí. Essa trilha conseguiu perder pro Mineirinho. Mineirinho nem jogo é, gente, direito. Tipo, Mineirinho é aquela coisa que eu não recomendaria nem meu pior inimigo, agora que eu não tenho. Eu não guardo rancor de ninguém. Tu lá é um desastre. Desculpa, desenvolvedor, se você estiver vendo. Foi mal, mas. No way. Como é que é? Ainda eu tenho só que acesso antecipado. Ah, não entendi. Gabriel tá doido aí no dislike. O YouTube só vai considerar engajamento, então. Ah. Morri. Eu tinha que ter continuado aqui. De mais uma caixa. A música também tá me deixando mudar. Mas eu não. Peraí. Gente, eu reduzi, eu coloquei menos 32 decibéis. Tipo. Provavelmente vocês não estão ouvindo mais não. Só minha voz agora. Troféu conquistado. Ah, conquistado. Troféu ganho. Isso é boa. Na verdade, não. O pessoal tem esse preconceito. Tipo, não é nem preconceito, na verdade. É essa autodefinição, achar que. Porque tem desenvolvedor que é arrogante, tem desenvolvedor também que é meio, tipo, né, doido. Vejo o que aconteceu, que acho que foi a. Não, não foi a BioWare, não. Foi a Respawn Entertainment. Dona do Titanfall e Apex, né? Ela foi arrogante. Aliás, porque. Política da empresa, horrível, na verdade. Ela deixou os desenvolvedores responderem. Tipo, ah, vocês reclamam de tudo e tal. Tem que reclamar mesmo, as pessoas estão pagando. Então, enfim. Tá certíssimo. E o erro ali foi eles deixarem o desenvolvedor responder, não. Tem que deixar a equipe de atendimento da empresa responder. Mas assim, no geral, não são. Os desenvolvedores não são, tipo, rudes, como o pessoal pensa. Depende, óbvio, né? Tem sempre um outro ali maluco, mas. É. Here we go. Ah, meu Deus. É, calma. Ah, eu só posso ir quando tá subindo. Rápido demais. Ah, que meleca.
Gente. Ai, meu Deus. Bom, parabéns. Obrigado, agora eu consegui. Obrigado pela parte que me toca. Apoio moral. Ah, tava demorando. Eu não sabia que tinha mais. Calma aí, gente, só um instante. Peraí. Só resolver um problema de retorno aqui, pronto. Você tá me deixando tão feliz. Ainda faltam 10 minutinhos, gente. Aí a live encerra. Não sei como que eu vivi aqui agora, mas. Sei lá. Se eu morrer aqui, eu vou ficar tão triste. Susto. Tô falando pra uma música me deixar com dor de cabeça, algo tem que estar muito errado. Gente, eu já mutei a música do jogo. Tipo, aliás, o áudio do jogo, quase, na real. Tá, tipo, muito baixinho. My gold, de novo. Que aí parece uma coroa, né? Jogo que não tem como tirar o áudio, o criador quis passar por essa angústia. Eu não sei, na real, tipo, por que que não tem, mas realmente não tem. Só tem mostrar ou não mostrar legendas. Agora eu não lembro se no celular tem essa opção, acho que também não tem não. Mas é no celular, você abaixa o som do celular, né? Então é até mais prático. Ah, era pra pular. Tô abrindo meu gravador e meu editor agora. Boa. Gente, era pra. Não. Era de não, não vai, né? Entendi. Faz sentido, faz sentido. Ah, eu entendi o que eu tenho que fazer. Eu tenho que pegar altitude pra pular ali naquele outro lado. Tá bom. Como diria Silvio Santos. É, tá bom.
Ah. Teve tiroteio cedo? Aqui cedo? Não tô sabendo. Aqui onde eu moro, pelo menos não. Mas, se for pra eliminar, tipo, né? Meliante. É. Contanto que não fira inocente. É. Polícia tem que fazer seu trabalho. Não só no Brasil, tipo, no mundo inteiro. A polícia tem que fazer seu trabalho. Se mora no Rio, né? Sim. Ele só esqueceu que a música faz desistir do jogo no meio do caminho. Acho que ele fez de propósito no começo. Não sei. No final é bem aquela pontinha. Pra no final colocar a música. Não sei se, tipo, não lembro na verdade. Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. Até mesmo no celular. Ele não fica ali. Acho que ele é um trap, ou uma trap, enfim. Que é tipo a armadilha. Vocês vão assistir, gente, o filme do Coringa? Eu, quando sair, eu já vou estar comprando pra assistir. Deixa eu pegar uma coisa ali em cima. Eu abri uma caixa no CS que eu consegui uma skin lendária. É loot box, né? E é legal, tipo, assim, tipo, faz muita. Eu tenho que jogar aquelas pedras ali. Faz muita diferença, tipo, skin no. Não, né? Só estético, né? Faz, sério? É que tem jogos que não faz diferença nenhuma. Tipo Titanfall. Titanfall é o jogo que. Eu vou assistir The Thing 2. A coisa 2. Faz. Ajuda aí, senhor. Ajuda aí, senhor. Ah. Eu não morri, gente. O jogo tava bugado. Em nenhum momento eu morri desse jogo, por sinal. Aquilo que vocês viram foram bugs. Do jogo, obviamente. E agora? Aqui tá falando que é o morro. Não sei o que eu faço. Tem que pular aqui? Ah, tá. Não. Agora eu entendi. Quebrou tudo. Eu tô ficando doido. Gente, peraí que tem tá uma ligação tocando aqui pra rapidinho.
Calma aí, gente, só um instante. Tem uma ligação aqui rapidinho.
Show. Peraí que bugou até meu microfone. Pessoas do meu Brasil, vou ter que me ausentar aqui correndo, que eu vou precisar literalmente ligar aqui para minha gerente e já volto só para fazer uma autorização. Aliás, já volto, no caso, volto mais tarde, porque realmente é urgente aqui em relação à minha empresa. Então, agradeço aqui a todo mundo que assistiu, né? Tipo, literalmente. São 1h39. Quando for 5 da tarde, eu tô de volta com provavelmente Spider-Man, Homem-Aranha, aqui no PS4. E à noite eu vou estar com Gears of War 5 ou outro jogo qualquer, principalmente um jogo mais novo. Então agradeço a todo mundo, vou ter que ir correndo e vou ter que ir na agência agora resolver uma coisinha e já e volto, no caso, 5 e pouca da tarde. E no meu servidor Discord você recebe notificação quando estou em live e também o YouTube também agora está notificando, então não esqueça de marcar o sininho. E é isso aí, pessoal. Valeu, falou e até mais.